Garcia Noff, compositor paraibano, e uma peça onde ele trabalha muito o aspecto do timbre. Após essa obra, vou fazer um pequeno intervalo. E é isso. Obrigado.
Thank you.
agradecer muito a minha família que está aqui. Eles, o último festival que eu tive uns problemas, nem todo mundo pôde vir, mas hoje está todo mundo aí. Tenho amigos aqui que, nossa, essa faculdade só mais vale a pena pelas amizades que eu fiz aqui. Também gostaria de agradecer muito aos funcionários da USP, a pessoa da Sônia que está aqui, Thiago. Em especial, gostaria de agradecer uma pessoa que, sem ela, se tivesse aí, o professor André Michelete, por favor.